Tá, acho que esse daqui que, acho que também tem relação com finados. Tá? Jardel encarnado. Foi a japa que fez a paustica. Pau <laughs> um beijo para você, <laughs> Jardel. Um beijo. Um, vamos ver aqui então. Mas este relato aqui, ó, meu primeiro contato com entidades... Gente, esse relato foi enviado no dia 31 de outubro de 2016. Vamos ver. Meu primeiro contato com entidades. Olá, tudo bem, Anne e Mateus? Hoje resolvi contar o meu relato a vocês. Eu sou fulana, tenho 19 anos. Bom, há exatamente 9 anos eu já eu eu Há nove anos eu convivo com essa comunicação com entidades. Tudo começou quando eu tinha dez anos. Me lembro como se fosse hoje. No dia de finados, fomos ao cemitério. Eu e minha avó, que hoje é falecida. Como eu era uma menina bem levada, eu sempre gostava de sair de perto da minha avó e das minhas tias, que sempre estavam juntas. E nesse dia, eu me aproximei de uma árvore bem grande, muito antiga, que existe até hoje. E lá nessa árvore havia um túmulo bem velho caindo aos pedaços. E eu sentei nele e comecei a brincar, como sempre fazia lá no cemitério. Putz, quando olho para trás, eu vejo uma moça. Uma moça vestida de preto, com uma rosa na cabeça. E ela me diz: Oi. Eu não sabia como reagir, mas respondi com muito medo. E ela me disse: Um dia você saberá quem eu sou. E eu ainda andarei contigo. Contei até, é, eu, hein? Contei, a, contei até isso para minha avó e para as minhas tias, mas elas nem deram bola. E daí tudo começou. Minha mãe sempre frequentou centros espíritas, mas eram todos de mesa branca. E depois desse dia, quando eu ia com ela no centro, eu comecei a ver luzes estranhas no momento dos passes no centro e não sabia como explicar isso a mim mesma. Um tempo se passou e a minha mãe adoeceu. Ela ficou com uma depressão profunda e nunca mais foi ao centro. E eu comecei a me sentir muito mal, pensando que a minha mãe ficou doente porque eu via todas aquelas luzes. Eu me sentia culpada de alguma forma. Realmente, quando eu tinha 14 anos, eu descobri o que se passava. Eu era médium. Eu descobri isso quando eu tinha 14 anos. Quando engravidou. Com 14! Quando engravidei da minha filha, pois era jovem e estava apavorada e não sabia como falar isso para minha mãe, fui com alguns amigos a um templo umbandista e lá desabei, contei toda a minha história. A entidade que estava me atendendo se chamava Tal. Ela me disse o nome, muitos não gostam de dizer. Eu não precisei contar sobre o cemitério, ela já sabia e ela me disse. Re... E ela me disse realmente a verdade. Que aquela moça que havia falado comigo no cemitério era uma pombagira. E ela havia me pegado para cuidar. E a partir desse dia eu comecei a acreditar na minha mediunidade. Pois nunca mais voltei a esse templo. Peraí, comecei a acreditar na minha mediunidade pois... e nunca mais voltei a esse templo. A minha filha nasceu... Depois que ela nasceu, parece que tudo voltou. Todas as vozes que eu ouvia, todos os vultos que eu via. E estava ficando cada vez mais difícil para eu conviver com tudo isso. Eu pedia todas as noites para não ver, para não ouvir tudo aquilo. A minha filha com três anos de idade e a minha avó ficou doente. E Deus a chamou para morar com ele. Eu me lembro bem daquela noite. Minha filha acordou chorando duas e quarenta da manhã me dizendo: "Mamãe, a vovó morreu. A vovó veio aqui me dizer tchau. É que ela e que ela iria para um lugar muito bonito." Consolei minha filha dizendo que ela estava apenas no hospital, e aí ela dormiu depois de uns 20 minutos. Deitei na cama e senti alguém pegando na minha mão, e nisso acordei com o telefone tocando. Minha avó realmente tinha ido morar com Deus. Bom, dois anos se passaram que ela se foi e nesses dois anos realmente aceitei a minha mediunidade. Cara, se eu soubesse tudo o que eu sei hoje, eu tinha ajudado ela, mas Deus quis assim. Hoje sou um bandista, trabalho com sete entidades, sete, inclusive aquela lá do cemitério. E cara, é muito bom ajudar as pessoas. Eu realmente me orgulho de ser o que sou hoje. É esse o meu relato. Talvez possa ajudar alguém que assiste, escuta ou sente pessoas ao seu lado. Se forem postar no canal a história. Ok... Não, olha lá. Ah, sim. Ela, não, ela tá pedindo. Por favor, não coloquem o meu nome. Olha lá. Tá vendo? A gente nunca coloca, mas é de 2016. Então ainda não. As pessoas ainda pediam. Ah, então. Ela apareceu lá no dia de finados, mas ela já sabia que ia trabalhar com ela, né?